Rapaz, está tudo fechado, não está? O que é que eles dizem que esta casa possa ter? Não tem nada. E a merda se herdeu sozinha, não foi? Mas pertenceu a algum português. Pertenceu a algum português, depois tem um centro de saúde. Depois tem uma residencial aqui da nossa. Não vale a pena para não filmar dessa. Não, pelo que eu disse. Quer dizer, podemos investigar mais um teatro para saber. Não levávamos. Saber qual é a história. Não levávamos com algo sobrenatural, mas. Provavelmente com um barrote queimado. Um barrote queimado na cabeça, partíamos pernas e não sei o quê. Incidente não paranormal, mas para normais. Exatamente. Então vamos embora. Vamos, filho.